Joga pra cima assim, meu povo, vem! Alô, galera do Palco MP3, nós somos a dupla Rick e Nogueira. E estamos aqui pra falar o seguinte: Dia das Mães, a música que eu lembro da minha mãe. E a dele, da dele também, a mesma música. É, eu lembro da minha mãe, você lembra da sua. Isso, são duas mães diferentes, mas com a mesma música que a gente lembra das nossas mães. E eu acho que muitos de vocês vão se identificar com essa música também, viu? É isso aí, vai lá, ó. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta, eu deixei chorando a me abençoar. Oh, mãezinha, te amo. Valeu!